I feel paralyzed. Salve galera do YouTube, Dupla Gamer aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez aqui galera, estou aqui no MXGP, velho. Pra quem, tipo, é um simulador do Mundial de Motocross. Eu curto muito motocross e eu comprei esse jogo esses dias aí. E tô aqui fazendo o modo carreira. Então vamos lá iniciar aqui a corrida na Sriracha. Sriracha é o nome do país, da cidade, não sei lá, dos carros das áreas. Aí, ó, passando o primeiro aqui. Continuando os caras aqui. Da pista, essa pista parece ser bem da hora, galera. É um simulador de velho, é muito top, velho. Vocês tem que ver. Tava testando aqui, comecei o modo carreira. Olha, é muito. Olha isso. Olha a moto que eu tô, galera. Com a moto TM, que eu assinei com a TM agora de pouco aqui. Aqui meu carinho aqui que fica só anotando. O chefe de equipe aqui, ali o meu mecânico ali mexendo na moto, lavadinha. Esse maluco aqui não sei não, tem que guarda, eu acho. Então vamos lá, eu vou pra pista pra fazer a classificatória. Vamos ver se eu consigo me classificar em primeiro e escolher o gate, que é o lugar onde a gente larga, entendeu? Faz a largada aqui. Nossa, não dá pra ficar no final do vídeo, mas vamos lá. É um jogo muito top. Gostei pra caramba quando eu comecei a jogar ele. Então, vamos lá. Olha. Ó, tô passando aqui na frente dos boxes. Ih, velho. O carinho tá todo sujo, a moto toda suja. Vamos lá, poxa, vou tentar pegar a primeira colocação das classificatórias. Pra largar, vai escolher o primeiro lugar onde a gente vai fazer a largada. E não é online, não é online mesmo, né? Que já falei que é uma história, mas tem online também. Só que, velho, eu não sei jogar isso aqui no modo online, velho. Não sei, você entra na corrida lá, você fica esperando, você vai criar a corrida, você tem que convidar, sei lá, é uma zica do caramba lá. Agora eu preciso fazer o modo história, eu tô no level 6 ou 7. Level 6, eu acho. Essa pista aqui é grande, hein, ó. É muito louca essa pista aqui. Passa direto, quase, brequei, frear bem na hora. Tá dando estilo ainda, famoso entortado aí pra galera do canal. Olha lá, ó. Sou muito fã de esporte aqui, mano. Passa na TV aqui de casa, que eu assisto direto quando passa. Mundial de Motocross. Eu conheço alguns pilotos, mas os mais famosos eu conheço. Tony Cairoli, Paulo Scherr, Kevin Styles, Mathieu Paulin, uns par deles aí. Ó, classifiquei. Tô na primeira posição da classificação, vocês estão vendo lá no cantinho lá esquerdo da tela, lá em cima. Eu vou entrar aqui nos boxes aqui, ó. Olha como é que é, tipo, é muito top, mano, é simulação total. E tá aqui, a moto toda suja, classifiquei em primeiro. Falta 26 minutos pra acabar a classificatória. Eu já vou pegar e já vou pular direto pra corrida já, pra não ficar enrolando aqui pra vocês, beleza? E é isso, assim que for começar a corrida eu já volto aí. Galera, voltei aqui, ó. Pronto para... Vamos ver, né, velho? Será que a gente consegue vencer? Olha aqui também o meio. Aqui, velho, se eu quiser ajustar a moto, eu clico nele aqui, suspensão, marcha, freio, essas coisas. Mas nessas coisas eu não mexo não. Então, ir para a pista, vamos para a corrida. Aqui que é
o gate, galera, que eu falei pra vocês, que é a largada. Ó, eu posso, como eu classifiquei em primeiro, eu posso escolher qualquer uma primeiro que todos. Então, como a curva é para a esquerda, eu vou escolher essa primeira aqui, que é a mais fechada, que é a melhor. E aqui, ó, meu chefe de equipe lá, dando instrução pra mim lá. Não tem muita moto não, né? Acho que tem umas 16 motos. Acho que o máximo é 16, ó, os carinhas ali, concentrando, rezando. Mas vamos pular aqui a mulherzinha com a plaquinha, aqui com a plaquinha, né? Ó, aqui eu tô pronto, ó. Valendo, galera. Agora sim, 3 voltas. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue fazer o roll shot. O roll shot, pra quem não sabe, quem faz a curva primeiro. A primeira curva primeiro. Eu acho que, olha lá, eu fiz o roll shot no Luiz ali pra canto esquerdo, ali embaixo. Roll shot. Então vamos lá, galera. Ó, estamos no primeiro aqui já. Nossa, velho, isso aqui é foda, hein? Vamos lá. Dando um estilo aqui, ó, pra torcida nossa aí. E galera, o legal desse jogo também é que, tipo, cada corrida que você ganha, você não perde em último, sei lá, você vai ganhando o número de fãs, velho, que vai só pra te assistir. E o fãs total, tá ligado? Muito foda esse jogo. Tem um lugar que você pode ajustar sua moto, que é tipo um camarim seu, tipo um camarim. Você fica lá, aí você vai no PC, no calendário e tudo mais, lá, louco. Vou estar mostrando mais, vou estar explorando mais o jogo aí que o jogo é novo aqui, velho. Só que eu sou bom, velho. Eu tinha nossa, Kaique. Não sei se vocês conhecem o X vs TV Live. É parecido, os comandos é parecido. Eu era muito viciado nesse X vs TV Live. Agora eu comprei esse, não senti muita diferença não. A diferença é o gráfico do jogo mesmo e a força da moto. Então lá vou para a direita aqui, fechar. Finish, galera. Eu vou fazer 3 voltas. Olha, a gente vai lá pra fora de novo. Vendo nas classificatórias. Volta 2. Vamos lá então. Ganhar, né? Pra aumentar o número de fãs, tá? De boa. Dá um grau aqui na frente dos boxes, aqui minha torcida. Meu chefe de equipe, baixo, eu tô bem longe do segundo colocado. Acho que não tem o tempo aqui, o tempo que eu tô na frente do segundo colocado, entendeu? Tô fazendo umas gracinhas aí. Tirar de tiro no ar, ó. Nossa, a moto é bruta, hein? Ó. Aqui não, galera, aqui não. Semana cortada de giro, ó. Nossa, varando a mesa com estilo ainda, hein? Vou tirar uma viradinha aqui. Pá. O bom desse jogo, velho, é que você tem como você controlar tanto a moto quanto o corpo do carinha, velho. Você pode uma curva aqui, ó. Aqui eu só tô virando a moto. Na próxima eu vou virar o carinha, a moto e o corpo do carinha pra vocês verem como é que é, ó. Já deita mais a moto, é muito louco, velho. Tem vários. Olha os caras que tá lá atrás, tá um comboio lá atrás. E eu caí de novo. Sabe que ia cair? Porque quando você escava assim só a roda da frente você já cai. Acho que tá no segundo, entendeu? Mas não, é a volta do. É a volta desse. E aqui achei, vamos encerrar a segunda volta. Vamos pra última volta, galera. Nossa, essa eu vou bater. Com sorte que eu não caí. Tô errando toda hora aquela rampa ali, velho. Galera. Nossa, passei direto na curva ali, ó. Tem que restaurar sozinho, né, gente? Olha aqui, os boxes. Vou instalar o chefe de equipe, pá.
certo, quer dizer, meio certo. Não, isso não é caixa certa. Não, isso aqui é pequeno. Essa aqui é difícil sem ser emendar ela. Mano, essa aqui é muito louca, hein, gente? Ó. É louco o tamanho da rampa, mano. Ó, fiz 1 minuto e 18, tipo um checkpoint que tem. 1 minuto e 18. Ó, melhor tempo meu foi... Ah, eu vou cair. O melhor tempo meu foi no 53. Vamos ver quanto que eu faço nessa volta aqui. Se eu consigo bater o meu recorde. Bater o meu recorde. A gente chegar até... Não, acho que não consegui não. Pô, não vou não. Ai, tô 1,53 segundos já. Não deu, ó. Vou fazer aqui com 1,50 e 2. Mas fiz com 2 minutos, ó. Nossa, o carinha ali agitadão, animado, suave. Quer ver, galera? Olha que da hora, ó. Queria começar a contar meu level. Fala, ó, líder Rockstar tá querendo. Mandou uma proposta pra mim entrar na equipe deles, tem que ver depois. Ah, level 8, continuar. Ah, isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, deixa o like, compartilha, adiciona os favoritos aí. Deixe nos comentários aí, ó, se vocês querem que eu mude de equipe, algo assim. E é isso aí, galera, espero que vocês gostem. Até o próximo vídeo e tchau!